Creuzedeck, cheira um pouquinho aqui desse capim santo. É impressão minha ou minha sombra tá me olhando? Ai, bicho, eu me curvo do pau, viu? Ai, que plantinha legal. Tuts, tuts, quero ver. Uai! Ih, ó o rato de Coca-Cola. Maluco, eu já falei pra você não olhar. Ai, não me bate não, filho de rapariga. Eu vou operar sua cara no murro, sombra safada. Marilene, meu rabo tá me batendo aqui, ó. Ô, mão feia da bexiga. Ó, para com isso, rapaz. Eu já lhe falei, eu não gosto dessa brincadeira. Para com isso, viu? Dedo torto, olha. Sai daqui, pra mim. Toma porrada aqui pra desentortar. Ai! Vai pegar a boleta, Pterodactyl. Eu vou. Isso, vai lá. Eu vou enganar ele agora. Pronto, Maria Bethânia. Peguei. Uhul. Maria Bethânia. Ué. Maria Bethânia? Bethânia? Ô, bebê. Bebetinha, minha filha. Bethânia, os alienígenas levaram, meu Deus do céu. Corre aqui, painho. Que gritaria é essa, menino? Bebetinha sumiu, papai. Só pode ter sido os extraterreiros. Ou então o exterminador do Futores. Porque ela tava aqui na sala com eu. Olha, Bebetinha ali no sofá. Bebetinha, mulher. Ih, enganei o besta. Quer me matar do corapeito, é? Abaixa, amor, que a mulher que nós tá devendo dinheiro tá passando ali, ó. Vixe, se ela ver a gente aqui, vai fazer um barraco. Tá chorando por quê, rapaz? Eu não tô chorando não, mulher. Isso é por causa da cebola. Vê de mentira, você tá chorando. Não, essa cebola cebolosa aí ardendo na bodega de meus olhos. Ah. Bem, pessoal, você pega o cachorro de pelúcia, põe ele aqui para poder encher de pluma. Julinha? Ô, Julinha, tu nunca vai me encher de pluma não, né, Julinha? Julinha, por favor, não me enche de pluma não, pelo amor de Deus! De quem é essa casa aqui, feia? É minha. Que coisa horrorosa. Nunca vi uma casa com a porta verde. Verde, eu vou deixar a sua cara quando eu cobrir de pau, filho. Não corra, não. Brincadeira, ai! 1 pioi, 2 pioi, 3 pioi, 4... Tu pioi, 5 piois, 9 pioios. Andando igual jogador, ó. Passada de jogador. Alô, Neymar, meu parceiro, vamos tomar uma. Bruna Marquezine tá solteira, vamos, só que dessa vez quem pega sou eu. Rau.